Opa! E é com mais um turmão que a gente começa mais um vídeo na Avenida Europa. Já deixa aquele likezinho, 1341, pode ser? Isso, vamos ver. 1341 likes. Já se inscreve no canal pra gente bater 200 mil. E mano, só vai ter carro louco hoje, de verdade. Comenta lá embaixo qual carro você mais gostou. E ali tem um carro envelopado pela Altac, é um importado, irmão. Não é qualquer carro, não. Pega a foto. Dois mil anos depois. É alívio de peso, pai. Alívio de peso? É. Amigo, AZ acessórios pra você. Aí, doido. Opa! Ah, já tô malabrando meu carro, velho. Aí, levaram o meu ali, ó. Pô, que carro é esse? Esse é o Fiat Punto, Coupé. Boa. Fiat Punto. Olha lá, pega a foto. Ó, oh, beleza, com o único desafio, tá? Nossa. Opa! Esse carro turbo é 900 kg, turbo? Fio, engole 90% dos carros daqui de São Paulo. Você viu esse carro que passou agora? Você viu o aerofólio levantado ali? Não parece quando você passa a mão no pescoço do gato e ele arrepia o rabo? Ah, se fudeu, Rodrigo. É igualzinho. Que bosta, velho. É verdade. Pega a foto. Opa! Thank you.
rampa. Opa! Mais o Fusca. É? Vem, mano. Não te perguntei nada. Ui! Eu mandei meu Uber estacionar ali, ele vai entrar também. É. Vai tomar 3 estrelas, só pra ficar esperto. Olha lá. Olha quem tá ali. Marginal? É, delinquência, olha lá. Parou na vaga preferencial. Muito. Esse é o Nicola. Véio, filha da. Terminal Pinheiros aí, ó. É mesmo? Na moral, pensa num Onix Plus bonito esse. Ó, já dá um salve aí, ó. Pi, bigodinho, velho famoso. Não me você me respeita, para com isso, já falei, hein. Ele é muito estressado, todo vídeo. Não tem um vídeo que ele fala normal na hora de apresentar ele. Toma no cu. Vou ficar velho, vou ficar assim, tô fudido. Eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Que é a 320 parecer uma M3. Pega a foto.
devagar, vamos lá, devagar. Pega a foto. Opa! Você viu? Você viu o grave? É, vai, pensando. Pera aí. Essa é bonita, hein? Rapaziada, vocês viram essa Audi A1? Ela tem 115 cavalos, vamos conhecer, hein? Só que ela tem uma versão com 185 cavalos, um carro pequenininho, mano, animal. Olha o Steven. Momento de sabedoria. Sabia que se você vê um coelho na lua, você tá apaixonado? Consegue ver um coelho? Irmão, eu não enxergo aquela placa, você acha que eu vou ver um coelho? Não, o formato de um coelho, olha lá. Ó, vamos ver se o zoom é bom. Eu acho que... E aí, será que isso também é motor de Porsche? Não, Subaru? Qual que era? Ah, peraí. Não. Que motor é aquela perua que a gente andou? Audi S3. Se você quer ver uma Kombi com motor de Audi S3, assista esse vídeo aqui com os números e essa capa. Opa! É o Alê? Ah, não.